Lá no nosso Instagram, do Mentiras Automotivas, nós recebemos esse presente do Matheus Ferrer, a quem nós agradecemos, com o flagrante do Kicks 2022, rodando camuflado em São José dos Pinhais, aqui no meu Paraná, que é a região metropolitana de Curitiba. Carro que deve aparecer oficialmente em fevereiro de 2021, já como linha 2022, segundo informações do nosso amigo André Gessner. O SUV já teve unidades pré-série produzidas em Resende, Rio de Janeiro. Não haverá novidades na motorização, mantendo 1.6, 16 válvulas, com transmissão automática do tipo CVT. Já a versão híbrida e-Power deverá aparecer por aqui no final de 2021, segundo o site Altos Segredos. Deverá seguir uma receita semelhante à que já existe em outros países. Motor 1.2, 3 cilindros, com 80 cavalos e 11 kg de torque. Só que esse motor, ele serve somente para alimentar motor elétrico de 130 cavalos, que é o único motor que traciona as rodas. No Brasil, essa variação híbrida deverá ser flexível. A dianteira seguirá a nova linguagem da marca que acabamos de ver no novo Versa. Já a traseira deverá ganhar apenas um novo para-choque, sem mudanças significativas no interior. As maiores novidades se concentrarão na parte de segurança, ganhando mais airbags e controles de estabilidade e de tração, que devem passar a ser item de série desde as versões mais básicas, seguindo exemplo do sedã Novo Versa, que traz 6 airbags em todas as suas versões, ficando restrita para a versão topo de linha do Kicks 2022, o alerta de tráfego cruzado vindo da traseira, monitoramento de ponto cego, dentre outros. Então, como vocês viram, em breve teremos a linha 2022 do Kicks sendo vendida aqui no Brasil. Quero saber a sua opinião. Deixe nos comentários quanto você acha que a Nissan vai cobrar pelo Kicks reestilizado. Muito obrigado, pessoal. E até a próxima. Olá, meus amigos do YouTube. Eu sou a Joyce. Bom, eu e a Mel vamos dar um recadinho bem rápido para vocês. Arrasta sua tela um pouquinho para cima. Aqui embaixo vai estar em vermelho escrito inscrever-se. Aperta nesse botão, aproveita e clica no sininho das notificações. Ah, deixa seu like nesse vídeo e até mais. Falou, galera!